Ah, shit. Here we go again. Tá Vertigo então. Ah, o DJ adora jogar Vertigo. Vertigo e Knuckle eu gosto também. Saco, mano. Mapa. Você é fraco. Ah, sei lá. Eu queria pegar o Marble Fade, velho. Marble Fade eu acho mais tri, velho. Mas ele é. Ah, ele. Eu tô 1500, tô acho que ele tá. Eu tenho o DJ com uma caixa horizonte. Ah. Eu tenho umas caixas aqui pra você, mano. Vai tomar no cu, cara. Que gente cagado, cara. Fazer 3B, ficar um perto do CT ali já se precisar voltar. Eu fico aqui atrás. Tem rua aqui. Entendi qual aqui, aqui. Só vira um, só vira pra um. Pra cá. Ali, ali, ali. É aqui. Que isso? No Bob, no Bob. Bob, no Bob. Pega, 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 pega. Pega, pega, pega. Nossa, ele trollou, hein? É que vocês estão na vantagem. Eu tinha que... Ah, cimento, cimento. Ah, o Black morreu também, cara. Atenção. Ah, é fuzil, clássico, né? É um cimento e um sapão. Eita, caraca. Boa. Valeu. Foi isso aí, mano. Eu vou ficar na A agora, rapaziada. Eu vou taguear um ali e dar uma bang pra mim se tiver um monte. Eu não tenho bang. Nada, nada. Tem uma aqui, dá pra voltar. Eu fico perto ali. Se precisar voltar correndo, eu já te dou um suporte. Faz escuta, liga, vê se vai. Ué? Tem rua, Mac 10? Tô pro fundo aqui, tá? Tem pra rua. Como é que tá? Nada ali, mano. Ia passar 3 aqui, eu peguei um. Tá ocupado aí, hein, Bruno. Dá pezinho pra mim aqui, Bruno. Rua? Que tem pro fundo. Passando rua. Passando rua. Lotuaram a liga. Vários, vários. Vários, vários. É rua. Pra, pra. Pode subir, mano. Mais um, eu acho que foi um aqui. Voltou, tá. Tava pra direita. Eu não estamos aqui. Boa. Cara, os caras da scout. Tô vendo essa scout aí, né? Essa música aí. Ah, é. Tá todo mundo maquinado aqui. Nossa. Ficamos sem arma, velho. Ah, eu peguei o Mac 10. Eu quero o Mac 10 com o MP7. Trocamos bem na hora que fechou. Vai ser um. Vai ser um rush brabo em algum lugar aí, ó. Eu vou marotar uma avançada aqui no fundo. Eu vou descer liga e vou marotar lá dentro. Pode subir rua pelas minhas costas, hein? Ó, oh, oh. Você desligou? Não, falta de coisa, não. Cara, às vezes você desligou e eu cobro nem você e eu tô aqui ligando à toa. Tô ficando nervoso, Rodrigo. Ei, sapão. Sapão. Sapão? Uhum. O MC? Nossa, laguei tudo aqui, velho. Smoke. Pode ser A, ah, é, rapaziada, porque. Só viu, não vai ninguém pra aqui. Não vai pra nada. Só o King do Bruno, velho. Rua, rua. Eu ligo. O Brock morreu, velho. Ele pausa, hein. Pausa. É, o que que houve? Caiu da noite. Internet boa lá. Ah, ele joga no Wi-Fi, né? Nossa. Ah, tem que ser a cabo.
Compra um cabo e arrasta no meio da casa lá. Putz. Eu já falei pra ele, né? Ai, esse miserável. 50 pilinha. Tem ping. O meu tá zoado aqui, o meu velho deve ter entrado no Spotify, no Netflix. Ah, bora lá, essa partidinha tá boa aí. Bruno convidou você pra jogar CS. Ah, ele tá no menu em sala? Tá entrando. Ele devia ter esperado, pô. Ele tá em sala, ele tá numa sala de... É, ele tá criando uma sala competitiva. Da sala. Aí, voltou. Não. Ele voltou. Eita, pô. Ele vai perder o bot. Ele entrar no meio, perde o bot. Não. Fica parado, bot. Bot puxou meio, velho. É B porque o bot não avistou ninguém aqui. Avistou um no parquinho. Spotou dois fundos. Spotou já. Nossa, os caras pinaram pra matar o bot, velho. Que a gaizinha lá no fundo. Tinha um pra rua aqui. Flashback. Que nada de sapão, véi. Pode subir ali. Dois aqui, rua. Dois fundos. Ué? Ah, na liga esperando. Porno dos infernos. Tá descendo o B, mano. Se eu vi alguma coisa, me avisa. Cimento. Dois cimento. Dá tempo de voltar, né? Tá aqui, pode vir. Marca pra sair. Dá tempo de voltar ainda. Não, mas tu vai escutar depois. Boa. Ah, mano, cadê o Brock, porra? É o primeiro. Ah, o Will tá primeiro. Não, eu tô mandando, ele não obedece, mas. Vou ficar recuado no fundo, tô de Mac 10. Passou um pro fundo aqui. Ah, eles vão vir armado agora. Ah, mano, olha esse bot, velho. Tá aqui, pode virar. Pegando pezinho agora. Tem Alp no parque. Tem água aqui? É aí mesmo? Não sei. Vai ter carro? Coloca. Desmoca. Nossa senhora. E aí, Brock? Qual vai ser? Barulheira, mano. Tem o banco de sapão se alguém quiser. Boa, Bruno. Não, deixa isso. Ô, Brock, dá um jeito inicial de ir, irmão, na moral. Tá no casamento, quebrando, tá no casamento grego, tão quebrando as taças, tudo, os pratos. Cara, eu não vou largar essa minha Mac 10 ainda, velho. Cara, não tava aqui, cara. Não tava, tava tudo de Mac 10, eles não tão comprando, velho. É isso que eu não tô entendendo. Uma coisa que eu não sabia, quando tu dá Z4, o bot não fica parado na posição que ele tá. Ele vem até a posição que tu tá e aí ele fica parado. Mas, moquei se querer. Bora, Brock.
Ih, o Brock acho que tá com problema, velho. Que ele deu um tiro aqui, acho que ele não tá conseguindo comprar, não tá conseguindo fazer nada. Ou deve ser alguém, o irmãozinho dele deve estar no computador dele. User was moved to your channel. Ele tá aqui. Alô. Se mexendo, velho. Mas. Alô? Alô? Tá me ouvindo? Opa! Sim, compra aí, Brock. Nossa, Bruno. Peguei um fundo. Ah, mas pra ele comprar. Onde é que tá esse fundo aí? Vou lá buscar essa arma pra mim. Alô, tá me ouvindo? Sim. Banheiro, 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 banheiro. Nossa, cara, eu vou falar que esses caras tão trolando, velho. Os caras não tão comprando, mano. Vamos avançar ali, velho. Fundo, fundo, fundo. Alô? Fala, Bruno. Mangão. Os caras estão trolando, né? Vai por mim, mano. Algum desses caras vai ligar ou vai fazer alguma coisa, velho. Nossa, velho. Nem vi de onde. Vai por mim, mano. Vai por mim. Um desses caras vai ligar, velho. Eles não tão comprando a casa, não tão fazendo porra nenhuma. Vou levantar as costas. Ô, Bruno. Oi, peraí. Deixa eu me falar. Pulando, mano. Atendi. Mano, sabe o que eu fiz? A internet tava muito ruim. Eu vim aqui pra cozinha e liguei o cabo aqui direto no móvel. Boa. Agora vai dar bom. Aí sim, viado. No more problems. Pelo Wi-Fi não dá, né? Agora vai jogar 100%. Ô, Brock, vem pra rua, Brock. Vem pra rua. Eu vou ficar aqui no banheiro. Bang pro fundo. Tem rua. Desmocaram rua. Desmocaram rua. Vamos passar a rua, vamos passar a rua. Vou motovar a skin aí. Tem nada de sapão. Passou um. Passou um. Não. Peguei uma rua. Salvou. Na árvore, árvore. Banheiro. Árvore de costas, árvore. Ah, ele veio atrás, mano, que lixo. Pra esquerda tem um e tem um no bomb já também. Tem um Jalp e um AK. O Nunes sai do fundo. Faltou arma? Pronto lá. No bomb deve ser o último. Deve ser lixeira ou banheiro. Não, tá aqui comigo. Tá embaixo, tá aí. Não, ele plantou pro outro lado. Dá pra você defusar, mano. Não, ele plantou. Boa, Nunes. Boa. Ou esses caras são ruins, esses caras tão trolando, velho. Vai cair de novo. Eu saí pra poder ligar o. É inicial que eu tava caindo FPS. Pega essa aí também, mano. Ô, tirar uma coisa do meu corpo aqui. É a Alp. Brock, fica a rua de novo. Na A pra quando o Will morrer eu pegar a arma dele. Que não, tu pede pra trocar, porra. Vou ficar a recuada aqui do bomb. Ah, chegou meu rango. Sobe no Jim. Ai, mano. Olha a hora que o cara come. Eu acordei, era 2 horas da tarde. Mas só come fast food. Tem que não. Smokar liga. Saída brasileira. Lá embaixo, eu acho, pelo que eu vi. Tá, pior que não dá pra pedir pausa mais, né? Nossa, que mentira, velho. Indo pra bem. Ah, parquinho. Desceu, indo pra, pro banheiro. Tem água aí. Pior que vai dar, mano. Vou jogar foda.
Eu tô com bosta, né? A foto do maluco. Dropou alguma coisa se alguém quiser. Dropa aqui, dropa aqui. Tem? Quem precisa? Troca aí, Elinho. Ó. Uma M4 no chão. Ah, foi mal, joguei pro Bruno. Foi no chão, foi no chão. Tu tem arma? Não, pode pegar o compra aqui. Tá. Ué, vou ficar mais recuado. Nossa. Onde? Jogou no assalto e fora. Smoke aqui na B. Smoke B. Tem um aqui no parquinho ainda. Flash B. Pra B. Já começou a dar bala, velho. Pois é. Nada. Matou, hein? P4 não tá aqui, hein? Sobe lá, Vert. Sobe um. Vou subir junto. Tô smocando aqui. Tem sapão. É aqui. Oh, merda. É aqui, Brock. É aqui, Brock. Boa. Ah, o Brock já tava aqui. Tá, tava ali no céu. Cadê a K? Cadê a K? Matou queimada. Ah, tinha mais mal. Fiz um drop, né? Oh, boa, pega aí. Eu dropo, eu dropo. Tem o Isaac. Pega as armas. Tem três armas. Eu não tô entendendo isso. O que? Joga pra mim a linha aí. Deixa eu ficar recado. Por aí. Perdeu. Fica B, Brock. Fica olhando rua. Mas recuado, eu vou ficar com o Rua aqui no fundo. Ô, manda pra parar de bater copa aí, Bruno. Tá, pode bater copa aí, mano. Tô só apoiando ali, né? Smoke B de novo. Throwing smoke. É B. Fica vocês dois aí, deixa que eu desço. Esses caras estão fazendo muito fake, velho. Meu chapéu. Ah, esse Vitão tá chutado, velho. Tem meio. Meio não, boa. Eu ligo. Tem fundo. Eagle fundo. Tem aqui, rua, tem aqui. Banheiro e fundo. Vai ser pro A. Tem cimento pelo meu lado. Sapão não tem nada. O cara recarregou do meu lado aqui. Tem A já, tem A banheiro. Cuidado. Pega. Ah, mano. Tá bem no cantinho do cimento ali, velho. Uhum. Bomba. Foi esse? Esse aí. Não, esse só a cabecinha esse, só. Esse roof t-shirt aí tá cheatado, acho, velho. Acho que é ele, ó, Brasil. O bicho me deu, mano, veio antes, bem... Aí, demorou pra tirar ali, mano. E abriu pra lá, mano. Eu vou descer B também, fica safe vocês aí. Tô sem dinheiro, mano. A gente dropa alguma coisa. Não, o Brock dropa, bem... o Brock, tá com 8 mil. Eu dropo. Comprar só um pistol, vem comigo ali. Não. Dá pra comprar, rapaziada. Dá pra comprar. Deixa eu. Só tem uma bang. Tem o resto. Vou encostar na pedra aqui. Sobe aqui. Pega aí que eu vejo o outro. Ah, não, deixa eu subir. Tô na pedra aqui. Tem parque, eu acho. Tá na pedra.
Nossa, pinei pra caralho, mano. O cara me esperando lá no parquinho, velho. Ai, filha da puta. Quem liga aqui? Já banguei, meu? Tem. Banguei. Perfil privado. Quem liga? Tá aqui indo. Vangaram aqui pro sapão. Tem tá sapão. Aqui, dá pra... sobe aqui. Que isso? Nossa. Sapão. Tem smoke fundo. Smoke fundo. Roof shit. Smoke bomb aqui. Tá smokando tudo bomb aqui. Nossa, do ar. Nossa, quase que eu morri. Alp, rua. Nossa, sério? Eu falei que esse moleque tava estranho, mano. E aí, esse rooft hit é perfil privado. Eu não avancei nenhum round de fundo, cara. Esse round eu avancei, ele tava me esperando lá atrás. Cavalo. Que dá? Mataram B. Não dá tempo. Ah, tem. Sapão? Ai, nossa! Tem. Um ninja! Vai junto, viu? Vai junto, Kelp. Um ninja! Boa. Ninguém viu ele ali! Uau! Tá louco, cada um. Eu que inventei aquele marote ali, o cara tem. Tem, da CM4 e o. Ah, cadê? Dropei não, fica aí, fica aí, fica aí. Fica aí. Não, pera aí. Não, já tem. Eu vou ver de novo. Vai, Bruno. Meio aqui. Duas bang. Eu vou subir pra arma. É, tem alp no. Comeu o banheiro aqui, já acho. Liga. Ferma que você tava, Bruno. Tem aqui avançado. Nunes, consegue ficar aí que eu vi lá? Olha fundo, mano. Tem dois, tem um liga e tem um sapão aqui. Alto sapão. Aqui na esquerdinha. Hã? Não dá o corpo pro cimento, Nunes. Nossa, errei a bank. O cara ainda tá vivo, velho. Cimento. Cimento. Vou botar lá. Tô com down. Tem pro fundo também. Plantando lá. Eu tô pá de vidro. Trolou em 20 vidro. Fiz cagada pra caralho. Na verdade eu errei 3 tiros nele. Tem ali atrás do caminhão, tá tio. Pra esquerda, velho. Ah, mas tem dois ali, velho. Puta, né? Olha as posições, cara, parece uns bots, mano. Ai, balinha, vem. Mas tô sem dinheiro, tá, mano. Foda. Agora a economia esse foi. Tem que aí os caras tão chamando de hack, né? Aqui, ó, vem a subir. Pô, liga, mano. Boa. Não esmoca cimento que eu vou passar. Banheiro aqui. Tô com um kit aqui, tá? Pra rua aqui.
Contigo. Tem olhando rua, mano. Na liga, mas deve ir pra rua. Tô subindo. Merda, esse barulho demais, né? Ah, caiu, Nunes. É tudo rua aqui, uns dois, três rua, pera aí. Toma a nota aí, bro. Bro, aqui, tá nas costas. Lambe, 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 lambe. Tá vindo um costa. Ah, não, era pra esquerda. Fundo, dois fundo. Um meado. Brasil tem a P90. Caso de amor eterno. Aham. Isso é para alguém que quer? P90 aí, mano. Hã? É Stashtrack? Tá aqui, ô, mano, no caminho. Ai, Jesus. Agora eles vão vir de P90 também, hein. Não, Rua, pega essa. Não, dá uma pitada aqui, ó. Pega ali, Rua. Aqui ali. Ah, agora eu comprei uma UMP, velho. Achei que não ia ter dinheiro. Acertasse. Fica safe vocês aí que eu vou ficar na B aqui. Na B. Sapão? Não, é. Decoy. Throwing smoke. Flashbang. Nada aqui. É lá, eu sabia. Eu sabia que eles iam puxar P90 também, velho. Última bala, velho. Pegando caminhão, acho. Cagado. É, pode ir. Nossa. Tá me cuidando agora, né? Ah, então tu quer jogar de P90 então, beleza. Quem é que saiu e voltou ali, velho? Dá uma 12 aí pra mim. Quem vi? É o G-Bits. Ah, esse é bot. 14, hein, galera. Vendo rua. Tinha, né? Não, Brock, não dá pra pedir pra dar um tempo aí, na moral, velho. Ajuste o microfone aí, Brock. Tem nada pra vai ser, ó. Menos 85 no banheiro aí. Plantando? Não, nossa. Tá no fundo. Um tiro mata. Não tá no fundo, não. Tá no fundo. Ah, tá lá no fundo. Que filho da puta, que time de bosta, velho. Nossa senhora. Ah, um tiro mata, tirei 75. Não é esse aí, é o outro. Ah, pode crer. Boa, Elinho. Esse aí, era esse aí, meu. Tá bom, Nunes, miou 2, miou 1. É, né? Tá bom, viu? O Elinho finaliza. Ah, Deus, não tem. Qual é? Cada flick que eu dou é um estrago que eu ouço, né, meu irmão? Vamos agressivar esse TR aí pra terminar essa partida logo. E sabe como é que é, né? Os caras começam com. Se querem cheatar, eles cheatam no CT, porque eles têm que ficar só parado esperando. O que que vamos? Esse que manda. Mano, os caras estão falando que o Brasil tá mais frio que o Alasca. Bezinha clássica?
Porque a A lá ele tem mais tempo pra dar back, né? Como é que é? Subliga? Ah, não, aqui. B, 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 B. Nossa. Um já toque. Anunciado. Cuidado, costa. Mais um, mais um. Tão tóxico. Um na água. Plantei, plantei. Dá cover, mata esse cara, mata esse cara. Pode plantar. Vai, Bruno. Céu. É os dois aí, né? Céu e outro água, mano. Tá pulando na madeira. Ah, filho da puta, tóxico. É muito engraçado. Caiu no bait. Puxa B sem parar. Alguém sabe bangar B por cima ali? Sem bangar todo mundo? É só bangar na direita em cima ali, meio curtinha. Ela vai passar raspando na mureta ali. Ela vai bangar o tóxico. Perfeito. Tóxico. Pega esse cara, pelo amor de Deus. Tem uma smoke minha aí. Tá vindo liga, vindo liga. Liga, metro, metro. Ó o sapão, hein. Ah, que mentira, velho. Fudeu. Sapão, tá liga, sapão. Cimento. Ah, o cimento eu matei. Ô louco. Ele tá com a minha galinha. O outro tá fudido. Não muito, 70 de vida. Ali, ali. Boa, ah, boa, boa. Ah, devia ter ido um ali no... movimento. Pistolete? Força. Eu tô com 1.400, cara. Pega ali, ó, tem um P350 no chão. Ah, o Elinco comprou. Force, force. Eu tinha bastante. Oh, olha a minha P350. Ah, não é não. Eu peguei. Vocês estavam chutando pra cima. Oh, caralho. Foi, cara? 15 de vida, o Brock me deu uma facada. Nossa. Vou ficar segurando a liga pra vocês, cuida tá? Cuida o fundo, cuida o fundo. Pera aí, ó, alguém pega essa. Pega aqui, ó, pega aqui, ó, pega essa Mag7, alguém. Tem um fundo lá. Botou pro fundo aí. Pega a C4 aqui pra não. Tem uma Mag7 na porta da liga, alguém pega aí. Porta da liga. 70 de vida subindo liga. Fundo, 70 mano. De vida. P90. Porra, Bruno. Caralho, eu achei que o cara não tinha morrido, velho. Ele caiu de. Ele morreu de pé. Tem arma aqui? Tem uma P90. Tem o dedo do bomb lá na A. Que isso, véi? O quê? Bugou pra mim. Não, bugou o áudio pra mim ali. Abre. Ah, vamos no Kiff. Liga. Céu. Tá no redondo, menos 75. Aí. Nossa! Céu de alvo. Até a bala chega atrasada. Caralho. Tá
linha é bugada. Comprei. Mas vocês nunca têm dinheiro, mano. Vou jogar safe. Não, compra aí, rapaziada. Ô Brock, troca com o Rô aí, pô. Dá salve pro Rô, Brock. Ele vai fazer muito mais do que tu, velho. Rô, pega aqui a Alpe aqui, pô. Tem uma Alpe ali. Ó, o cara tá. Já volto. O cara já subiu já, mano. Vira B. Tu tá na liga? Vem pro fundo. Tu tá na liga, Elinho? Ou tu passou por ela? Não, não passei pela liga não. Mas eu escutei os caras subindo. Já recolco o bombe. É que se eu abrir a porta aqui, os caras vão ver, velho. Ah, não. Vem pra cá. Tô indo aí contigo, Elinho. Vou colocar o céu. Tinha um lá na água, mano. Voltando aí pelo TR. Ele tá pra direita ou pra esquerda? Boa, Brock. Bruno matou ele. Vou smocar o meio do bombe. Sem saída. Meio do bombe, smocou. O cara cagou um HS em mim, velho, quando foi te matar, velho. Na água. Nossa, que mentira. Tá vindo, Ti? Não, foi cimento, eu acho. Correu. Valeu, Bruno. Boa. O cara criticando o Bruno, falando que ele ia fazer nada pra ele. Aí, Bruno, imagina, ele vai ser lagado. É pra isso que eu falo as coisas. Mas não tá bagado. Ah, velho, eu vou rushar essa B, velho. Então por isso. O cara tá carregando tipo nas costas ali, velho, esse verde, né? E esse pink aí, mano. Ele deu uma bala ali, ó, mano. Nossa, eu passei pulando. Esse pink tá de honrar, o cara, ele te deu um spray e me deu um HS. Eu tava lá atrás, velho, no sapão. Fazer uma longa lá, tá? Tem que arrombar aí. Cuida o passo. Ah, não é possível. Essa porra, velho. Vai. Pronto. 60 bala, mano. Menos 70 a liga aí. Tá tendo bomb? Vai ali entrando na. Cimento. Alpo céu. Vai. Não. Fica aí, Brock. Ele já caiu, já. Tá lá não, em cima. Tá lá. Fica aí, Brock. Não dá cara, Tá com melhor vida do que o Elinho. Ganha na vantagem, né? Você é vantagem, né? Caiu, Elinho. Já vai. Joga no tempo, Brock. Ganha no número. Ai! Boa, Brock. Boa. Tá bom. Morre, vagabundo. Esse boludo ali mandou boa suerte. Ih, vai ligar esse filho da puta, né? Tá girando. Ah, não consigo pegar K, velho. Não foi esse. Foi o Pank. Nossa, o Rô foi lá e xingou o outro que não falou nada. Ó, o cara tá só querendo jogar um CS. O cara tá só ali na tarde, domingo, ali, uma friaca, tentando jogar um CSzinho ali, nos dedos duros. Pô, amanhã é feriado aí na cidade de vocês? Não. Fado de bosta, não sei, né, mano? Tá, vai tomando teu cu. Feriado o quê? Liga. Sei lá, mano. Isso aqui é feriado. É rush, pega a bomba e volta B. Ah, mano. Costa já. Esse joga bem. Vai. Tem um B, é B. Esse cara é B. Tá lá na rampinha da B. Oh, shit. Todo mundo de pistolete com a de MP7, velho. Como assim, mano?
Ele não tem como ter chegado esse, ainda. Esse cara não tava TR. Pode correr, pode correr. Não, ele pode... deu back. Não, velho. Não tem nem como chegar tão rápido aí na A. Pode plantar, ele tava TR. Dá cover nisso. Ele pegou tudo que é arma lá, velho. Ele guarda. Ele tava costa lá? Tava, lá na rampa do TR lá. Ah, pode crer. Mas agora ele pode estar aí perto já. Banheiro, acho. No bomb, no bomb, no bomb, no bomb, no bomb, ali. Boa. Cuida do marotezinho ali, mano. Mais um, mais um, mais um, tá mais um. Tem pro fundo, hein? Tem fundo. Deve ser um fundo e um A, um BB, velho. Pegaram fundo. Tá aqui na água, aqui na água, aqui na água, aqui na água. Boa. Mais um, Sot. Os caras fizeram dois eco. Mais dois. Não esforçaram o anterior. Não, tava de MP1, uns de MP250, uns de MP9. Agora eles compram. Eles não estão se acertando lá no. Se compra não. Eita porra. É mais um, hein? Olha, o moleque desceu atirando aqui. Tá louco. Boa. Já vira a bomba aqui, tá? Só pra avisar. É. Tá liga ainda não. Abre. Ah, tu quer marotar no lugar que eu maroto? Tá bom. Pior que eu não tinha visto o cara mesmo. Passou pra direita, Brock. Boa, tá as costas, boa. Nossa. Esse moleque caga, hein. Agora vamos onde? Me pegar num A, eu acho que deve ter um A. Ah, ele deve ter virado já, né? Cuida da direita, a esquerdinha ali, Juan. Os caras tão marotando demais, né? 40 segundos. O Elinho tá atrasado nas costas. Carro, carro. Nossa. Fundo? Não. Planta da cover, Nunes. Rua. Rua. Planta pra trás, planta pra trás, planta pra trás. Nossa. É o pavor. Ah, tá no banheiro. Pato. Nossa, que bonito, velho. Ele não sabe o que tu vai. Banga, pode bangar que ela tá pra ti, ó. Vai, esse boludo aí tá cheatado, velho. Nossa senhora. Entregamos, velho. Entreguei essa paçoca. Podia ter dado só um tequinho. Segurei o dedo. Porra, nem entregou, hein, mano. Esse moleque aí, ele tem que cuidar, velho. Ó, se eu denunciar ele. É, eu também, né? Não custa nada. Denunciei. É de graça denunciar. Qual a cal jogar safe? Tentar pegar um liga ali, aqui, né? Eu vou com a linha aqui. Vou pegar fundo. Tem ruim.
2B, ah, Leão. Vem. Pega a bomba. Tô voltando. Pega, tá fudido ali. Tá direitinho. Aí, boa. Tô levando a bomba pro B. Vai junto, entra junto B ali. Over. Ui. Poxa. Boa. Tamo jogando bem, hein. Boa. Ok, tem um drop, hein. Já. Aqui, já. Sobrou alguma coisa aí? Não, pode ir, Quer uma cara, Nils? Não tem. Ah, não tinha drop, mano, tô. Não. Ele tá com uma scout. Tô pedindo. Fica aqui junto aqui. Ali, ó. Toma. Tem mais? É pezinho aquilo ali? Não é pezinho. Não, é pezinho, ele fica em cima da beirada aqui. Vou estourar a porta da liga. Fundo. Olha a bomba. Aqui na... Nossa, achei que você já tava na rua já, velho. Andando só. Tem uma AK aí, Nunes. Onde é que tá? Vou smocar o bomb lá. Nossa, pegou na trave esse cara. Vou fundo. Ele sabe o que eu acho. Aí, pegou. Os caras fazem os marotes de prata, velho. Tipo, um marote muito bosta, tá ligado? Olha ali no bomb, ali! Ô, Juan, tu não viu o cara, velho? Não, tava pra mim. Tava na esquerda. O cara entregou, o cara tá. Já foi mal, Juan. Valeu. Olha o bro. Easy. Ó, ganhei skin ainda. Ó, o Brock ganhou a skinzinha amarela. Tá nem vi skinzinha ainda. Ó, dourado, ó. Ó, eu subi, mano, agora eu tô AK. Nossa, eu não vou pra AK cruzada por nada, velho. Isso aí, eu fiquei um ano nessa daí de AK2 pra tentar subir a AK cruzada e não deu. É uma merda isso aí, velho. Oi, pode falar. Falou pra vocês, mano. Eu acho que eu vou sair pra comer e volto depois, rapaziada.